Será que o Cheat Engine tá de volta? Bora conferir! Cheat Engine tá funcionando novamente, normalmente? Bora! Likezão, se inscreva no canal. Será que essa conta vai durar? Salve, pessoal! Beleza? Alex Dex aqui. Depois de muito, muito tempo, cara, resolvi testar o Cheat Engine depois de bastante tempo. Estamos usando a versão 7.5 aqui. Bora ver, será que vai estar funcionando, cara? Vou entrar numa partida. Eu criei uma conta aqui secundária, cara. Aí, já fechou, ó. Já fechou, meu parceiro, já fechou. O FOV eu já joguei por muito tempo. Por muito tempo eu não tive problemas. E o pessoal às vezes ainda me pergunta se tá funcionando, o que que tá acontecendo. Há bastante tempo atrás eu tinha testado e tava dando bem ruim, cara. Bem ruim mesmo. Deixa o like, curta, comenta, compartilhe, se inscreva no canal se não é inscrito. Esse daqui é o canal Alex Dex. Mas eu vou deixar o link aí do meu canal de jogos. Esse daqui vai ser atemporal aqui no canal. Eu quero testar, vamos ver. Será que o Cheat Engine... Vamos ver, tá ativo ainda? Vou ter que ativar de novo, cara. Bora lá. Vou apagar aqui. E aí, galerinha, como vocês estão? Vocês estão jogando bastante? Como é que tá? Vou ter que abrir o processo aqui novamente. Vamos colar o código aqui, vamos ver se vai achar. Um escaneamento, achou. 106 valores. A gente vai substituir aqui, ó. Quero que vocês testem aí também. E se tá dando bom, se tá dando ruim. Olha, não teste em sua conta principal, beleza? Eu sempre falo sobre isso, sempre falei. Na minha conta principal eu não relo nada, não faço teste nenhum, cara. Minha conta principal é só pra mim jogar mesmo. É uma conta que eu já tenho bastante tempo. Calça angelical, e lá eu não testo nada. Agora aqui é uma conta que se der ruim, cara, se der ruim, beleza. Pelo menos testamos. Ó, pra cá tá funcionando, cara. O outro aqui não funcionou. Será que eu substituí certo? Menos 2000. Já deixa aquele likezão, chega junto com nós. Vai no canal Dex Games também. Eu decidi postar isso aqui nesse canal, porque sim. Tá puxando só pra um lado, cara. Será que eu tô copiando errado? Deixa eu vir aqui. Não salvar. Deixa eu abrir aqui novamente. Vamos ver se eu escaneei corretamente. Muita paciência, galera. Bora acompanhar aí. Será que eu vou conseguir entrar numa partida? Será que vai dar bom? Vai dar ruim? O que vocês acham aí? Já vai comentando antes de acabar de assistir o vídeo. Cheat Engine apelão, cara. Eu vou ter que arrumar outras formas. Será que eu volto a aprender mais? Agora puxou, ó. Vamos tentar entrar numa partida? Eu não vou na ilha de treinamento, nada. Bora decolar aqui uma partida Battle Royale. Se eu usar peludo, mas o Cheat Engine não sei se vai durar, cara. Criei aqui, criei uma nova instância do emulador aqui. Vou testar por enquanto só o FOV. Será que vai dar bom só o FOV? Não vou pôr no recoil, não vou pôr HS, nada. Vamos ver o que, que vai acontecer, cara. Bora acompanhando aí. Uma continha bem boteco aqui, cara. É uma conta de teste. Se essa daqui for de ralo, não tem problema. Eu vou entender normalmente, cara. Vamos descer em qualquer lugar. Eu nem sei se eu configurei o HUD tudo aqui certinho, cara. O HUD deve estar zoado. Mas vamos descer aqui rapidão. Observatório. Pegar qualquer arma aqui. Uma arma de AR ou de SMG. Vamos ver o que, que vai estar acontecendo, cara. Dá até para testar um macro, né? A gente pode testar até um macrozinho também. Vamos cair aqui em cima, cara. Tem uma arma aqui. Parece uma Scar. Olhando aqui. É uma Scar. Vamos ver se vai estar puxando. Puxou longe, hein? Olha.
Olha o tanto de boot. Vontade de testar o no recoil, viu, cara? Olha o botequinho caindo. Eu não configurei o botão de correr aqui, cara. Eu não fiz HUD e tal, só quero testar pra ver o que, que vai dar, cara. Não fiz HUD não, cara. Tá sem botão de correr aqui. Tem cara aqui perto. O Genjin, ele puxa mesmo, cara. Se tiver mais gente aqui, vai puxar. Só a mira ficar vermelha, tá puxando. Botão de correr tá meio bugado, hein? Não repara se eu correr com a arma na mão. É pelo seguinte fato. Que quando a gente tá com a arma na mão, ele mostra se tem algum inimigo visível. Então, I'm visible. Bora. Vamos vazar daqui. Se morrer, morreu, galera. Isso aqui é uma conta pra teste. Depois, offline, eu posso configurar ela melhor. E vamos ver se essa conta vai durar, né, cara? Eu tô duvidando bastante, viu? Na moral mesmo. Bem alto aqui. Tá voando alto. Será que tão voando? Será que eu que tô drogado? Ó, tem cara aqui perto. Tem cara aqui pra cima aqui também, mano. Eu acho que tem, porque me atiraram. Olha, eu nem vi, ó. Nota, sem bala de AR, cara. Vou pegar esse XM8 aqui. Não, não tem bala no XM8. AK-47. Tá puxando sozinho, galera, ó. O cara tomou bala até, mano. Deixa eu vazar, porque eu tô sem... arma, tô sem bala de AR, cara. Por que eu não achei bala de AR, né? Eu acho que tá certo. Ah, poxa. Embora, doidão. Vamos ver, será que o botão do gelo tá configurado? Deixa eu pegar mais bala de AR aqui, porque é ossada. Vamos ver. Tá, tá configurado. Vamos meter no pé aqui, meu parceirinho. Vamos ver, agora tá rilando kit certinho. A gente vai arrumando o HUD. Diz aí nos comentários se você acha que essa conta aqui vai durar, cara. Essas últimas atualizações do Free Fire aí. Sempre tá modificando alguma coisa. Saudade do meu HS quadril, cara. Era bem legalzinho de jogar. Dá pra dar uma divertida, não é tão apelão, mas dá pra fazer umas killzinhas, cara. Vamos meter no pé, vamos ver se vai ter gente aqui. Será que o Cheat Engine tá de volta? Bora conferir. Cheat Engine tá funcionando novamente, normalmente? Bora. Likezão, se inscreva no canal. Será que essa conta vai durar? Partida completinha. Arma na mão, porque se tiver alguém aqui, ó. Cheat Engine já vai puxar pra nós, cara. Tá ligado? Já puxa no inimigo. A mira fica vermelha. Tô com 10 gelo, cara. O máximo, ó. Tem cara aqui, ó. Eu não vi esse cara, tá ligado? Juro pra vocês. Vocês viram que eu tava andando pro outro lado ali? Bora. Será que vai compensar a gente tentar mexer mais algumas coisas com o Cheat Engine? Arma na mão. Dá até pra usar um macro aqui, cara. Um macrozinho também pra subir um capa seria uma ajuda. Se vocês quiserem, próximo vídeo vai ter macro. Macro com Cheat Engine. Se o Cheat Engine não cair, se não derrubar essa conta aqui, né? Na verdade, o Cheat Engine não derruba, cara. Quem derruba é a Garena. Tá confiante? Eu não sei, cara. Eu tô confiante, não. A gente pode fazer aquele teste, né? Depois daqui desse vídeo, eu vou acabar de configurar tudo certinho. Vamos ver o que, que vai dar. Não vou jogar CS, porque CS cai rápido, viu?
Galerinha, tela mesmo. Ó, tem um gelo lá em cima, tem cara lá em cima, ó. Deu a cara. Vamos tentar dar uma ruxadinha. Ó o gelo. É se eu tivesse no recoil aqui, cara. Essa aqui é a quebradeira de gelo, hein? Ó, o gelo não tá saindo direito, não. E lá meu kitzinho aqui. Vou meter bala ali, filho. Não tem problema. Vamos ver se o cheat engine vai puxar lá. O gelo tá meio demoradinho, cara. O cara tomou bala, hein? Tem gente nas minhas costas ali. Tô ligado, tô ligado. A treta tá na frente aqui com aquele cara lá, mano. Ali que tá a treta com ele. Vamos ver se vai aparecer alguém aqui e tal. O gelo tá demorando um pouquinho, mano. É questão de HUD. Tudo questão de HUD. Sem habilidade nenhuma de personagem. O cara me matou Zé Costinha aqui, cara. Não tem problema. É isso aí, galerinha. Vamos ver se vai durar. Se vocês quiserem mais vídeos de Cheat Engine, eu vou trazer aqui. Beleza? Tamo junto. Se inscreva no canal. Grande abraço. Fiquem com Deus. Excelente final de semana. Cheat Engine é pelão, cara. Não fiz muita coisa, não fiz buia, mas foi legal. Valeu, fui!